Salve, pessoal, amigas e amigos ligados no canal Mil Por Hora com Rodrigo Matar. Sejam todos bem-vindos a mais um TBT, onde a gente traz um fato marcante, histórico, do esporte a motor em duas e quatro rodas do Brasil e no mundo. Sempre uma história para a gente relembrar aqui no Mil Por Hora. Olha, quero chuva de curtidas nesse vídeo. Deixe o seu like, ative a notificação de conteúdo diário. Faça o canal A Mil Por Hora crescer, inscreva-se e também no clube de membros. Olha, planos baratíssimos a partir de R$ 2,99 para ajudar a gente a fortalecer, a manter esse trabalho e o algoritmo do YouTube, do Google, entenderem a importância do A Mil Por Hora, a relevância do canal, que já superou 11.400 inscritos. E tem mais, hein? Estamos nos últimos dias da pré-venda do livro Le Mans e Suas Histórias, R$ 79,90, preço de capa. Você pode pagar em até 12 vezes no cartão ou então à vista, evidentemente, no site da Gulliver Editora. O link está na descrição desse vídeo. Vem, vamos lá, porque essa pré-venda termina no último dia das 24 horas de Le Mans, porque ela é sábado e domingo, termina no domingo dia 11. E, claro, presente para o Dia dos Namorados, né? Você vai receber depois, mas é um presente para o Dia dos Namorados, para o Dia das Namoradas, para o seu crush, para a sua crush, enfim, para quem gosta de automobilismo. É um prato cheio, o novo livro, Deixe Que Vos Fala, Le Mans e Suas Histórias. Muito bem, faltam 9 dias para a disputa das 24 horas de Le Mans de 2023. É a edição do centenário. Nós falamos dos 100 anos de Le Mans do TBT da última semana. E voltamos a falar de Le Mans, aliás, falaremos sempre até o dia 10 de junho. Será assunto recorrente aqui no A Mil Por Hora com Rodrigo Matar. E como não falar de uma marca que volta meio século depois à classe principal? Estou falando da Ferrari. A Ferrari, por 20 anos, foi a maior vencedora, dentre todas as marcas, da história da clássica prova francesa. Foi superada em 85 pela Porsche e depois pela Audi, que enfileirou também uma série de conquistas. Hoje a Porsche tem 19 triunfos. A Audi tem 13 e a Ferrari tem 9. Uma história que começa em 47 da Ferrari, mas em 49, no primeiro carro que é inscrito, a 166LM, a Red Barchetta, que virou até música, ganha pela primeira vez e depois a Ferrari domina um certo período. E a partir de 65, quando vem a última vitória com a equipe NART, não era nem a equipe oficial de fábrica, com o Jochen Hindt e o Marston Gregory, a partir daí seguiu-se um período em que a Ferrari é subjugada, primeiro pela Ford, de 66 a 69, excetuando um ano onde o comendador não inscreveu a equipe oficial de fábrica, se não me engano foi 68 isso, e depois em 70, 71, onde veio a 512, em 72 a Ferrari ganha o Campeonato Mundial de Marcas, mas não disputa as 24 horas de Le Mans, que a Matra vence pela primeira vez, e aí a pedra no sapato da Ferrari, depois de Ford e Porsche, é a marca francesa, a Mécanique Aviation Traction, que é o acrônimo, do nome que eu acabei de mencionar, é o que denomina a Matra, tricampeã de Le Mans entre 72 e 74. E em 73 poderia ter acontecido a 10ª vitória da Ferrari. Ela tinha toda a equipe de fábrica pronta, 3 carros muito bem preparados. Matra e Ferrari se digladiavam no Campeonato Mundial de Endurance. A Gulf tinha vencido em Spa-Francorchamps numa prova muito circunstancial, de forma surpreendente, que ninguém imaginava que o Gulf Mirage fosse competitivo, e não era. Era a terceira força entre os esportes protótipos. E a Porsche tinha ganho a Targa Florio, também de uma forma típica, em Daytona, onde as equipes do Campeonato Mundial não foram. E Le Mans foi o grande confronto Matra contra Ferrari. Entre os pilotos da Ferrari estava José Carlos Patti, o Boco, na sua primeira e única 24 horas de Le Mans. E ele e o Arturo Merzario cravaram a pole position. E eram os coelhos. A batalha contra os 3 Matra, das 3 Ferrari, logicamente o carro do Mouque, do Arturo, foi escalado numa questão estratégica para ser o coelho. Aí aconteceu o seguinte: um vazamento de combustível.
quem mostra costas e a bunda do moco. E esse carro se atrasou. Ficaram então a Ferrari do Jack Hicks e do Brian Redman, que muita gente considera ter sido o principal companheiro do belga na história dele no Endurance. Há controvérsias. Muita gente disse que é o Derek Bell, e eu concordo, porque acho que a simbiose entre o Hicks e o Bell foi instantânea, embora, claro, tenha havido um remanejamento a posteriori. O Hicks ganhou com o Gis Van Lennep, ganhou com o Jack Oliver em outras máquinas, ganhou com o próprio Derek Bell de Gulf Mirage em 75, isso depois, claro, de 73. Mas muitos especialistas apontam que o Brian Redman terá sido o grande parceiro do Jack Hicks. E ele e o belga foram uma pedra no sapato da conquista da Matra, porque ficaram se revezando na ponta, e o Hicks guiou como nunca. Antes do Tom Christensen e depois do Olivier Jean-Debian, houve Jack Hicks. E o Hicks é considerado o Monsieur Le Mans. É o senhor Le Mans, o senhor Endurance. Foi um piloto que, depois de uma decadência bem rápida na Fórmula 1, se reinventou nas provas longas. O Hicks, acho que não há dúvidas, provavelmente é um dos três maiores pilotos da modalidade em todos os tempos. Acho que eu acabei de dizer quem são os três grandes de Le Mans: Jean-Debian, Hicks e Tom Christensen. Não necessariamente nessa ordem, tá? De ter falado. Mas num patamar assim, Christensen pau a pau com o Jack Hicks e o Jean-Debian mais abaixo. Talvez o Henri Pescarolo, talvez o Bob Wolek, mas isso já é outra discussão. No que concerne a prova de 73, tanto o carro de Gérard Larousse e Henri Pescarolo quanto a Ferrari de Bell Hicks, além da batalha campal, tinham problemas técnicos. Todos os dois carros. Mas a Matra menos. A Matra muito menos. E aí, por ter muito menos problemas, a Ferrari foi tentando, onde deu. E na última hora da prova, depois de uma reação monumental do belga e do britânico, a Ferrari do Hicks e do Bell capitulou. Ou do Redman, perdão. Capitulou. E veio o abandono. E já com as arquibancadas lotadas para esperar o término da prova, qual foi a reação do público francês, reconhecendo que tinha sido uma batalha daquelas? Aplaudiu o esforço de Hicks e Bell. Ninguém tinha noção do quão Hicks se tornaria tão lendário em Le Mans. Essa lenda ele construiu a partir de 75. Mas o número de vitórias dele, que foi de 6 no total, poderia ter sido muito maior. Inclusive, se não fosse essa quebra em 73, a Ferrari teria chegado à sua 10ª vitória em Le Mans. Ela termina em segundo na corrida com o carro do Merzario e do Moco, que depois daquilo, e vocês verão no livro Le Mans suas histórias, e também já devem ter visto isso no livro do Luiz Carlos Lima, José Carlos Pátio, campeão mundial sem título, ele ter dito que jamais voltaria à Le Mans. Que foi uma experiência, que foi legal por um lado, que não foi boa pelo outro, mas ele prometeu não voltar à Alemanha e cumpriu a promessa de nunca mais ter corrido em Le Mans. Merzario deve ter voltado, mas não lembro bem quando. Deve ter voltado, não sei de cabeça. A Matra ganhou com Larousse e Pescarolo. O Pescarolo foi bicampeão seguido. O Larousse ganhou pela primeira vez, a Matra venceria em 74 de novo com a dupla Larousse-Pescarolo, numa outra situação e com muita controvérsia, porque dizem que a equipe teria trocado todo o câmbio do carro, o que era fora do regulamento vigente na época. Hoje você pode trocar todo o câmbio de um carro de Endurance. É bom que se diga. Então, meus amigos e minhas amigas, assim terminou a trajetória oficial da Ferrari no Endurance. Por quê? E aí vem uma reparação histórica, porque o filme Ford vs Ferrari diz uma coisa e a verdade é outra. Nessa época, a Ferrari não vinha bem das pernas financeiramente. E quem foi ao socorro da Ferrari foi a Fiat, que subscreveu parte das ações da companhia do Cavalinho Rampante. Comprou os ativos da Ferrari.
E por conta disso, terá sido imposto pela família Agnelli ao comendador Enzo a obrigatoriedade de investir em Fórmula 1 em detrimento dos esportes protótipos, que era uma paixão do comendador. Era um desejo de Enzo Ferrari que a Ferrari se mantivesse no World Sports Car Championship em 74 e disputasse as 24 horas de Le Mans de 74. E é aí que vocês sabem, quem acompanha o automobilismo há bastante tempo e conhece a história da Fórmula 1, é aí que entra o Luca di Montezemolo como o diretor da Ferrari. Ele é alçado a um posto de confiança do Agnelli, porque ele era um homem de confiança do Agnelli, com 25, 26 anos de idade apenas. Era um alto executivo já da companhia. Então, a história muda. E a partir daí, a Ferrari deixa em caráter oficial de disputar 24 horas de Le Mans. Ela continua com modelos Gran Turismo até 82, quando o regulamento de Grupo C praticamente toma conta e fica assim até os anos 90. E vem depois a 333SP, que era um projeto da Michelotto e da Dallara, só usava o Cuore Ferrari como mecânica, e os Gran Turismo a Ferrari nunca construiu. De competição a Ferrari nunca construiu. Então a F Corse, no WEC, ela passou a ser uma equipe de fábrica da Ferrari, mas em GT, não em protótipo, até a chegada da 499P Hypercar, numa decisão tomada pelo board da montadora em 21, aproveitando a questão do teto de gastos da Fórmula 1. Começou o desenvolvimento do carro ano passado. Em julho houve o primeiro rollout, todo mundo viu aqui no A Mil Por Hora. E em outubro a 499P Hypercar foi apresentada. É um projeto totalmente fora do escopo Fórmula 1. A equipe de engenheiros é diferente, o projeto é de Flávio Manzoni e Ferdinando Canizzo. E a responsabilidade desse projeto é do Antonello Coletta e do Amato Ferrari. Não tem nada a ver com Vasseur, com ninguém do departamento de competição que cuida da Fórmula 1. É um programa completamente à parte, entregue a Amato Ferrari e Antonello Coletta, que é o responsável pelo programa Ferrari Corse Cliente. Então, meio século depois da participação de 73, dessa luta hercúlea de Ixie Redman para tentar derrotar La Russa e Pescarolo, a Ferrari vai voltar às 24 horas de Le Mans na classe principal. Classe principal que terá 7 construtores envolvidos. Além da Ferrari, a Toyota, que é pentacampeã da prova consecutivamente, a Porsche, a Cadillac, a francesa Peugeot, a Glickenhaus e a Van Wall, estas duas em menor escala, porque são carros hypercar não híbridos. E em 24 virão Isotta Fraschini, Lamborghini, Alpine e BMW. Olha o tamanho da encrenca que vai ser ganhar a Le Mans no futuro. E a Ferrari tem uma oportunidade boa, apesar do BOP que a CO e FIA já impuseram sem o consentimento das equipes, e que coloca Ferrari e Toyota no patamar de peso mínimo exigido pelo regulamento sem piloto combustível maior do que as adversárias. Será que a Ferrari vai conseguir lidar com isso? Bom, Le Mans escolhe os seus vencedores. Vamos ver se depois de 57 anos. Vamos ver se depois de 57 anos a Ferrari é escolhida para ganhar a Le Mans. Porque ela não vence na geral desde 65. Ela tem vitórias em subclasses, né? Uma delas até o Daniel Serra fez parte em 2019 com a equipe AF Corse, mas ganhar na geral é outro departamento. Então é isso, o TBT falou dessa corrida de 73, da última participação da Ferrari, traz agora o escopo de 2023 e seguimos. Semana que vem vai ter conteúdo enorme de 24 horas do Le Mans aqui. Treinos ao vivo aqui no canal, tá? TBT sobre Le Mans e talvez o react do filme 24 horas de Le Mans do Steve McQueen.
Esse eu quero ver, ó. Chuva de joinhas, chuva de likes, chuva de curtidas aqui no canal, como as que vocês vão dar nesse vídeo. E não esqueçam de comprar Alemanha e suas histórias no site da Gulliver Editora. Combinado, pessoal? Até o próximo TBT. Tchau, tchau.